Nervoso. E aí, galera, vamos ver aqui da HCF Oficina Mecânica. Então, pessoal, a gente tá aqui com esses dois carrinhos aqui, ambos serviços de cabeçote devido à quebra da correia dentada. É, esse aqui, no caso, o cliente chegou aqui, né, que ele é amigo de um amigo nosso. E aí chegou aqui, eu quero que você coloque a correia dentada. É, a gente ainda teve a perda de tempo de colocar a correia dentada no carro, já sabendo que o carro tinha empenado as válvulas de admissão e de escape do cabeçote. A gente colocou só por causa da amizade mesmo, porque a gente já estava sabendo já no que é que estava acontecendo, o que é que já tinha acontecido, a merda tinha acontecido. Então colocou, o carro não funcionou. E aí mandamos o cabeçote para retífica. No caso, desmontou tudo, claro, obviamente, né? Mandamos para retífica. O cabeçote já tá pronto. E aí, estamos esperando chegar. Enquanto isso, pessoal, tá aqui, ó. Já limpou a cabeça dos pistões. Já limpou a face do bloco. Pra gente colocar junta de cabeçote. E esperar o cabeçote chegar pra gente montar e fazer os devidos apertos. Claro que o motor Fiasa tem esses prisioneiros no bloco, no qual a fixação do cabeçote é através de porcas, e para torquear tem que utilizar a ferramenta apropriada, que quando estiver montando aqui, se der, eu mostro aí para vocês como é que é, como é que faz o aperto do cabeçote do Fiasa. E seguindo aqui, Celta 1.0 também arrebentou correia dentada, tá até aqui no chão. O daqui que a gente nem arriscou colocar. Porque Celta, quando quebra, é de 100% de certeza de empenar a válvula. E o cara ainda fala que quando empenou, quando quebrou a correia dentada, ele parou imediatamente. Só que quando quebra, o carro que para, não ele. Então, a gente fez a mesma situação. O cabeçote na retífica, válvulas empenadas. E aqui agora a gente vai depois fazer a limpeza aqui da face do bloco, dos pistões. E daí vamos começar a limpar as coisas, né? Para poder fazer a troca do tensor, correia dentada, obviamente. Junta de cabeçote, retentor, etc. Cadê? Deixa eu ver se eu acho que até um balanceiro, pessoal, quebrou. Devido ao empeno, que a válvula desceu. No que desceu, ela bateu aqui na cabeça do pistão, empurrou com força o balanceiro no comando e aí ele partiu no meio. Então vai ser feita a substituição também do jogo de balanceiros. Outra coisa também, pessoal, esses motores VHC da linha GM, pense num negócio trapalhado, são esses parafusos aqui, ó. Com essa cabeça aqui, com desse formato aqui, ó. Pense que mesmo você utilizando a ferramenta apropriada para frouxar o parafuso, tem parafusos que espana a cabeça dele. E aí, quando espana, já é problema, que a gente tem que fazer um retrabalho para poder tirar cada parafuso. Nesse carro aqui, pessoal, foram três parafusos. O primeiro assistente foi esse daqui, ó. Tivemos que soldar um outro parafuso na cabeça dele para afrouxar. Claro que antes de afrouxar, a gente teve que marretar aqui a ponta do parafuso para poder afrouxar. E aí a gente soldou aqui a porca para terminar de enroscar. E o de baixo foi a mesma coisa. Então eu já aproveitei um parafuso, já soldei no outro. E aí só tirar fora pra ter que remover o cabeçote. E pra montagem, claro, não vou mais colocar os parafusos velhos, né? Então já compramos aqui um jogo de parafusos e cabeçotes novos. Tem gente que não quer trocar. E às vezes a gente faz um negócio desse para poder extrair. Mas Maria, tem que montar de novo.
Isso aí é a coisa mais errada que se tem nesse mundo, né? Mas é isso aí, pessoal. Eu tô esperando os pessoal de chegarem. Assim que tiver fazendo a montagem, a gente vai dando continuidade no vídeo aqui. Não, pessoal, o cabeçote já chegou da retífica. Já estamos fazendo a montagem. Claro, observar as válvulas que estão saindo do cabeçote, né? Que estão abertas. E, obviamente, colocar os pistões todos da mesma altura para a gente fazer a montagem do cabeçote. E aqui, como falei, né, o cabeçote tem os prisioneiros, onde tem a fixação por porca, e do lado de cá, onde tem a fixação por parafusos, que é o convencional. Então já dá para ver aqui que até para encostar as porcas aqui dá um pequeno trabalhozinho, teve com a chave de boca enroscando, enroscando, enroscando. E o torque final dessas porcas aí é com essa ferramenta aqui, ó, ferramenta especial para o fiasa, né? No caso, a gente encaixa aqui e aí só vem com o torquímetro e fazer o aperto correto, né? O aperto do motor fiasa está aqui, ó. Primeira fase, todos os parafusos, né? Parafusos M12 e porcas M10, 2 kg. Segunda etapa, 4 kg em tudo. Na terceira fase, os parafusos devem apertar mais 90 graus e as porcas 6 quilos. E na última fase, que é o último aperto, mais 90 graus em todos os parafusos e as porcas fechar com 8,5 kg de aperto. Então, feito isso, vai estar torqueado o cabeçote certinho, né? Claro, a gente vai montar a conjunta de admissão nova, obviamente, que é o que saiu, saiu rasgado. Também trocar aqui o retentor do comando. A junta aqui do cavalete da termostática também vai ser substituída, porque sai rasgando, não tem jeito. E depois só pôr o motor no sincronismo para daí colocar a correia dentada no lugar e terminar de montar tudo. Para daí sim a gente dar uma partida no carro. E aí agora só alegria. Então, pessoal, o cabeçote aqui já torqueamos. Já montamos também coletores de admissão, escape, já apertou tudo direitinho. E aqui agora já estamos já com o motor já no sincronismo, né? Que é utilizando essa ferramenta aqui, específica para a fiasa. Encaixou. Os furos devem estar com os parafusos, né? Obviamente, a gente tem que colocar o parafuso para travar. E aí travou o comando. Aqui embaixo, cilindro 1 deve estar em PMS e, consequentemente, a chaveta vai estar virada para cima. Então, tá ok. Mais uma vez, chaveta para cima, cilindro 1 em PMS e ferramenta de fasagem aqui do comando encaixada. Então, o carro já está no sincronismo correto. Daí agora é apenas apertar as polias, né? Tanto polia aqui do comando, tensionar o tensor certinho e já era. Aqui já está praticamente pronto. Só agora é terminar de fazer a lavagem de tudo aí, polia, capas, para a gente fechar esse motor aqui para logo logo tá dando a partida. Também o cavalete aqui da termostática já montamos também no lugar, conjunta nova. Então, aqui tá tudo ok. Então, pessoal, a estrada aqui já funcionou, né? Tudo certinho. Já ligou o eletroventilador também. Então, tá pronto. Falta só a gente colocar a capa da correia dentada ali, terminar de montar a caixa e os mangotes do filtro de ar e fazer a liberação do carro pro cliente. E nesse meio tempo, já chegou aqui também o cabeçote do GM, né? Aqui, ó. Já prontinho. Cada retífica tudo se largou aqui no chão. Aqui são as velas que estavam, né? Foi tiradas. Mas tá aí, ó. O cabeçote já chegou. A gente vai fazer a limpeza do motor lá para começar a fazer a montagem do mesmo no carro, para também liberar
mais um carro aqui na oficina, né? Então, pessoal, aqui a gente já tá com o cabeçote todo montado e torqueado também, com os parafusos novos, tudo certinho do jeito que tem que ser. Torque de aperto, primeira fase de 2,5 kg e mais 3 fases de 60 graus. Daqui dá para ver a sequência de aperto, como é que é. Claro que vem no... todas as juntas de cabeçote geralmente vem a sequência e o aperto. E aqui agora, pessoal, já também sincronizado, colocamos aqui no ponto. Tá um pouquinho fora porque a gente apertou e aí ele correu um pouco, mas tá certinho o sincronismo, né? Lá embaixo a engrenagem do eixo tá virada a seta para baixo e aqui tá virada a marcaçãozinha com o corte da capa de correia. Então, tudo ok, tudo pronto. Já colocamos água também. Esse carro aqui, pessoal, a gente também tiramos o cárter fora pra olhar a situação que tava embaixo, que o motor tava cheio de borra também. E aí já montou também, já colocou óleo novo. E agora, galerinha, só dar a partida pra ver se vai funcionar certinho. Só colocar a bateria ali, apertar o terminal bem apertadinho. Dá uma conferida e chamar na chave. Vamos ver o que, é que vai dar. Então, pessoal, o carro aqui já funcionou, né? Tivemos alguns probleminhas técnicos devido aqui à capa da correia dentada e a capa inferior tava quebrada aí, tava roçando na roda fônica, né? Mas aí tá aí, pessoal. O carro já pronto, funcionando certinho. Olha aqui pra vocês ouvirem. O cliente, ele não autorizou a troca ali do mangote do filtro de ar e nem da capa da correia dentada, porque ela tá quebrada. É por isso que deu um probleminha na hora de desligar. Então, o carro rodou também todo sujo, que a gente... ele vai levar depois para lavar, né, num lava jato ou não, ninguém sabe. Mas é isso aí, pessoal, carro aqui já finalizado. Terminamos já esses dois serviços aí na semana, né, o cabeçote da estrada, que é tudo ali, e aqui o do Celta também já está finalizado. O carro funcionou certinho. Então, pessoal, já ficamos por aqui, espero que tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, desse joinha, se inscrevam no canal. Fique à vontade para comentar, que assim que eu estiver visualizando, eu estiver respondendo a todos vocês. Então, valeu e até a próxima.